Olha como ficou legal o nosso pinhão, hein? Pinhão no sítio. Vai com água e tudo, né? Ó, já vou pegar assim. Isso, que me ajuda aí, se eu me atrapalhar. Não, tô de boa. Olha, mas esquenta também. No início a gente achou que não ia dar certo. Claro que eu já trouxe cozida, né? Só esquentar. Foi boa? Foi uma boa ideia. Macarrão com legumes. Dá vontade de comer até frio. Milho! Senhor, pelos bens que vem de tuas mãos, abençoa em teu amor a nossa mesa e o nosso pão. Olha aqui, Gabi, agora lá. Ah, agora você mostrou lá. O fogo agora tá... Quem acha que vai dar certo? Ainda tá chorando já. Sério? Ah, é? Olha isso, engraçado. Ah, tá chorando já. O capim tudo já. Bom que já serve pra... Já queima, já. Tá muito bom. Gostou? Uma delícia. Gostinho de sítio? Tá tudo combinando. O dia, o momento. Tudo gostoso. Esse dia é bom, né? Muito lindo lá. Só arrumar a mesa lá pra gente comer os bolinhos. Eu fiz bolo de banana. Muitos anos de vida. Viva Gabi! Aê! Aê! Tchau e até a
próxima! Tchau, tchau! Aê!